E aí, galera, Vanguard aqui com vocês, dando sequência ao nosso detonado de dirigindo caminhões pela rua. Vamos sair aqui, continuar a missão. Então, vambora. Vamos consumir alguma comida de regen aqui. Rapidinho. Você. Isso. Tá. Recuperar o nosso HP. A gente tá nível 6, continuando. Porque já tenho planos para esta noite. Pelo amor de Jesus, mãe. Você vai descobrir amanhã. Te quero muito, mamá. Até que enfim, Tika. Como anda a mama Wellis? É, tu sabes. Preocupado comigo. E ela não ajuda, entendes? Quer saber se eu não tô apodrecendo no lixão, como a maioria dos Welles? Isso já tá me desgastando. Quanto mais falo que está tudo bem, mais sinto que tô mentindo. Mas isso acaba depois de amanhã. Afterlife, lá vamos nós. Afterlife tem um nome bem conhecido por aí. É mesmo? Alguns dos maiores bicos dos clãs nômades estão planejados bem aqui. Não me surpreendes. Não tem lugar melhor em Night City para isso rolar. Pronto para perder o cabaço? Vamos. Olha, é melhor nem comentar sobre isso. Curiosidade para vocês, tá? Nessa parede aqui mais para frente vai aparecer um objetivo de missão. Mas quem diria? Não é? Bem antes da nossa época. Isso aí. Quando ainda faziam enterros bons. E quem seriam vocês, palhaços? Sou a V. E esse é o Jack Wells. Ah. Tá. E eu lá te conheço? Já vai conhecer. Viemos atrás do Tex. Fala, Tex. Dois bundas sujas aqui falando que marcaram contigo. É. Então tá, beleza. Ele pediu pra esperar um caso. Vão tomar ali uma no bar, sei lá. Tá passando dos limites, amigo. Droga, não posso matar isso. Saudades do Fallout. Coração de Night City. Ele tá bem aqui, palpitando. Escutas? Dá pra imaginar. E aí? Susan Forrest. Pode sentar, te atendo num segundo. Rapaz, ela tem voz mais de homem do que eu. Parece que acabou. Aí, tá vendo aquela coroa ali? Essa amarela que ele tá falando, tá? Melhor canal de Night City. Ué, achei que era o Dex. Por favor. Quando o Dex ainda cagava merda nas fraldas, a Rogue já tava na pista. Ela que é a dona daqui. O que vocês querem? Tô contigo. Duas tequilas da clássica com toque de cerveja e na pimentinha. Duas doses Johnny Silverhands pra já. Na mosca, Tika. Alguém fez o dever de casa. Parece que o cachorro comeu o meu. Tradição. Os drinks homenageiam os fregueses. E se eu quisesse um drink com o meu nome, o que, que eu faço? Vê se morre. De um jeito estiloso pra caralho. Melhor ainda numa operação. Ah, mas que beleza de tradição. Eu acho que morrer é um preço pequeno a se pagar pra entrar pra história. Tem que viver como uma lenda primeiro, sim? A morte não passa de um último florescer. A nós na Série A! Por isso eu brindo. Já vai ficar mal de novo, ó, com um golinho de tequila. Olha lá. Já quer anotar a receita? Pode ser. Doses de vodka com gelo, suco de limão, cerveja de gengibre e, o mais importante, uma pitada de amor. Dessa eu vou lembrar. Olha aí os novos brinquedinhos do Dex. Só trabalho, nada demais. O senhor Deschon vai recebê-los agora. Sorte aí. Valeu.
Por aqui. Se você escolher aquela opção, ela vai falar que é o dever dela saber, tá? Só pra não deixar vocês curiosos. Achei que dava pra pegar. Caramba, mano. É grande. Opa. Tu malha? É. Eu também. Esse jogo tá me trolando. Faz alguma merda exótica? Ó, Claire Russell. Eu sabia que ela era da família Russell. Tu acha que consegue me derrubar? Se alguém sabe de onde é essa referência, eu já gosto mais de você. Hasta la vista, baby. Este pinche tipo. Tô aqui. Que? Tá se mijando? Tô aqui. Mas a gente consegue entrar ali pra pegar. Hasta la vista, baby. Hasta la vista. Não, ele não vai deixar a gente entrar ali antes de ter alguma missão ali dentro. Que? Tá se mijando? Hasta la vista, baby. Tô aqui. Os NPCs te apressando enchem muito o saco, nossa. Excelsior, essa porra aí mesmo. Edinho gostoso e delícia na mão, aquele padrão. Valeu. Olha se não é a dona V. A família inteira no mesmo lugar. Tá, antes de você sentar, pega esses itens na mesa, que você não vai ter outra chance de pegar depois, tá? Vamos ver esse troço. É assim que eu achar como... Ei, obrigado. Tá bacana. Senta aí, galera. Fica à vontade. Cabine sagaz. Da prova de som? Jack. Olha só, Sr. Wells na área. O lance aqui vai ser um assunto bem confidencial. Mas se acharem que tá tudo certo, eu queria começar perguntando umas coisinhas pra Dona Vera. A Evelyn Parker? Como é que rolou? Tá, eu vou entregar ela só pra vocês verem, tá? Como é que funciona. Não podia ter acabado melhor. Na real, ela até me fez outra oferta. Outra oferta? Aham. Do tipo onde a gente tira o intermediário e divide o prêmio meio a meio. É o quê? Tirar o intermediário? Porra. Essa é nova. Cliente é foda, nunca aprende, né? Obrigado por compartilhar isso de verdade, Dona Vera. Tá vendo aí? Confiança. É fundamental para que qualquer parceria seja duradoura e frutífera. Achei que você fosse ficar puto e perder a linha. Vivi em Night City por muito tempo para perder a paciência com tudo que os amadores acham que podem fazer. A Parker não é a primeira e, porra, não vai ser a última a fazer isso. Apreciação não vira Edinho e a Evelyn ofereceu bastante. A V só está falando como é, Dex. Não se preocupa, não. A gente vê no que der. Que tal a gente repassar o plano? O que, que tu tem pra gente, Dex? Isso. Tá, vamos ver no que vai dar. O Dex e eu já deixamos tudo no esquema. Essa operação vai ser mamão com açúcar. Explica isso aí. Quero ouvir. Um Delamain vai largar vocês na entrada do Compec Plaza. Daí vocês entram na boa com as identidades falsas. Depois a Bug vai ajudar a invadir a sub-rede do hotel. Eu e o Cabeça Chata ajudamos. E pra finalizar, vocês vão invadir a cobertura do Yorinobu e roubar o Relic. Não preciso nem falar que é pra ir na surdina, né? Sem morte, de preferência. Durante a parada toda, a T-Bug vai ficar na escuta. Essa é a hora que tu tira as dúvidas.
Curiosidade pra vocês, tá? Ela fala pra não ter morte. Eu fiz essa missão sem usar dano letal nenhum, usando stealth e todo o rolê, não faz a mínima diferença, tá bom? A gente vai. Eu vou tentar fazer ela live pra vocês, eu duvido que eu vou conseguir, porque errou 1 milímetro da merda. Mas eu vou tentar fazer só pra mostrar pra vocês o quão porcaria é esse sistema do jogo, tá bom? Então, vamos lá. Já entendi tudo. Perfeito. Uma pergunta. Quando vamos falar do motivo que nos trouxe para cá? Agora é uma boa hora. Carne nova ganha 30%, sempre. Mas vou abrir uma exceção nesse caso aqui. Vou botar 40 para jogo como um bônus pela tua sinceridade, Vera. Tá, não faz Ai, diferença eu nenhuma. gostei de ver, Dex. Catinha, rapá. Última coisa, o Compec tem uma política de ferro zero, detectores, a parafernália toda. Esquenta não, que a gente vai Então é burlar melhor isso aí. deixar o chumbo no carro e levar o cabeça chata para dentro na caixa dele. Arranjei uns uniformes para vocês se misturarem também. Delícia. Valeu, Bug. Então, não quero parecer muito apressado, mas quando a gente recebe o Zedinho? Tudo depende do desempenho da senhorita Parker. Mais 1 ou 2 semanas no máximo, eu diria. E o que que a gente faz enquanto espera? Fica aqui de cu pro alto? É só esperar na surdina, porque o tiozão da Arasaka tá na atividade. O cara da Grécia dizia que a vida é um banquete. Não precisa ficar com sede, mas também não é para encher a cara. Sua carruagem aguarda. Minha deixa para dar o Delta. Me preparar para plugar e ajudar vocês à distância. Mais alguma dúvida? Última chance. Tranquilo, sem perguntas. Mãos à obra. E aí, tudo certo para irmos? Vamos nessa, não tem por que esperar. Vamos ficar rico, porra. Tá, a gente tá sem coisas de hack que ajudam a deixar essa missão mais fácil. Mas eu vou tentar fazer mesmo assim, Boas-vindas a este espero que serviço, eu não Delamain. falhe epicamente. Com o Delamain, seus problemas não passam da porta. Hijo de puta! Não passam mesmo, caralho! Não vejo motivos para usar palavras de baixo calão. Concordo com o É Delamain. mesmo? Que tal quando tentei te contratar para a formatura do meu primo, hein? Infelizmente, não aceitamos esses contratos. Economizei esta merda por 3 meses. Ah, águas passadas. Pisa fundo, Del. Antes de iniciarmos a jornada, preciso verificar a identidade dos passageiros. Por gentileza, conectem seus links pessoais. Curiosidade, tá? Além do fio ser invisível, ele trava sua câmera para você não ver que o Jack não tem esse Obrigado. link, tá? O pacote Excelsior ativado. Excelsior? Não tem como ficar melhor. O que que te deixou na empolgação, hein? Calma, mira só isso. Delamain, iniciar modo de combate. Sinto muito, mas você não parece estar correndo nenhum perigo iminente. Ah, então tá. Acredita, ele derruba um exército ninja da Arasaka quando precisa. O Dex não economizou nisso aqui. E graças a você, vamos ganhar 40. De nada. Vocês vão entender o porquê Excelsior. que não, você não vai ganhar quarentão É depois da assim missão, que a tá? galera quer andar com a Série A. Eu não me empolgaria tanto. A gente ainda não chegou lá. Sei não, Jack. Parece que a gente está perdendo a manha do negócio. Ah, pra mim, só você que tá perdendo alguma coisa aqui. Preciso que tu se concentre no que tá em jogo. Temos trabalho a fazer. Eu nunca estive tão concentrado na minha vida. Caralho. Deixa eu te explicar uma coisa, Me lembrou velho. do Papacu agora. Passei a vida inteira nessa merda à nossa volta. Eu não pretendo voltar. Que bom, né? E aí, como é que tá? Bom pra caralho, sério. A gente vai pro hotel logo, logo. Escuta, preparei uma linha direta criptografada para guiar vocês no Compec. Vê, liga pro Jack, vê se tá tudo certo. Nunca se sabe. Estamos E quase aí? no nosso destino. Interferência.
Fala alguma coisa, vai. O fato é que os maiores crimes são causados pelo excesso e não pela necessidade. Como é que é? Aristóteles. Então dá pra me entender? Sim. Não diria o mesmo do teu amigo grego, apesar de ter sido maneiro. Que tal pensar um pouco? Tentar entender? E você, Vê? Escuto perfeitamente. Ótimo. O equipamento tá funcionando. Caralho, espero eu. Vamos nos falando. Muito obrigado por escolher os serviços de Lamen. Boa sorte. Aguardarei aqui o seu retorno. Porra, agora vai rolar. Quase esqueci. Sem ferro, né? Esquenta não, tá? A gente vai pegar as armas já já. Certo, Hannah. Vamos lá. Calma. Deixa eu pegar a cabeça chata. Legal que tem um pod de míssil aqui, ó. Que o jogo nunca mostra, tá? Mas ele tá lá. Você nunca vai adivinhar que passou por aqui. O prefeito... Tamo aqui, Bug. É mesmo? Lembrem-se, reservas feitas no seu... Ah, só uma coisa. Antes de... Ah, ele já não vai deixar porque ele já travou. Tá, não, tudo bem. Não tem problema. Nome, Ramon. Reunião com o Raj Metak, chefe de tecnologia militar. Bem-vindos ao Compact Plus. Cabeça chata. Na boa. Eu nunca tentei entrar por aqui, eu tô curioso. Ele não deixa. Bem-vindos ao Compact Plaza. Por favor, façam uma fila única. Não sei porque eu pensava que ele ia deixar. Senhor. Ei, espera aí. Tem alguma coisa? Pode me explicar por que querem entrar com equipamento militar no Compact Plaza, por gentileza? A gente vende arma, cuzão. Desculpe? É pra reunião com o Taki-san, né? Peço mil perdões pela confusão. Uhum. Isso vai ser rapidinho, senhorita. Pode ir. Yoko-so. Saudações e boas-vindas ao Compact Plaza. É, e não, tá? Ela não é robô, ela é humana. Temos uma acho. Reserva. Claro. Um momento, por favor. Tá, se você dá esse... Tá ali, civilian, beleza? Victorino. Quarto duplo, dois adultos, uma noite, correto? Isso aí. Perfeito. Vou na frente avisar ao Taki-san que vocês chegaram. Caralho, vai dar merda. Fala com ela aí, Vê. Dá uma enrolada. Não vou precisar. A gente quer subir logo. Deixa que nós avisamos. O Corp Mas tem uma conversa com vocês. Ela aqui agora, não? Que deixa ela bem humilhada, tá? Viajando? 18 horas lá de Nova Barcelona. Com um atraso na meta aqui, porque um ciberpsicopata se explodiu no terminal. Ai, que pesadelo! Tudo bem, eu compreendo. O quarto de vocês fica na suíte Lapis Lazuli, no 42º andar. Ah, mais uma formalidade. Preciso que validem o chip SD. Faça as honras, Hannah. Parece que está tudo em ordem. Desejamos uma boa estadia. Eu agradeço. Melhor irmos. Tá, curiosidade pra vocês aqui, ó. Aqui tem várias câmeras, tá certo? Você, tecnicamente, não precisa hackear elas. Só que você ganha experiência de Breach Protocol por fazer isso, tá legal? Então sempre que você vê uma, de novo, hackeie elas. O caminho que você faz na entrada não é o mesmo na saída, então não pensa, ah, vai facilitar o stealth. Não, não vai, tá? Tem umas duas câmeras dessas aqui só que o caminho coincide, beleza? Então, mas a gente vai fazer todas, que de novo é Breach Protocol. O que você acha, cara? E a gente acabou de passar pro nível 3. Nada a ver com o hotel em Zurich. Ela conversou. Não precisa disso, Jack. Para. O quê? Como é que você tô levando bem a sério. O modelo mais cara do mundo. Eu não seduzi ela. Sequestrei mesmo. Depois do show da Gwen. Então, essas câmeras que a gente desativou agora, essas duas e aquela lá da frente, são as três que, se eu não me engano, a gente vai cruzar outra vez, tá? O resto, não. Uma coisa que eu não olhei é se tem câmera pra cá, porque a gente vem por esse lado do prédio na hora que entra. Não, não tem.
Tá certo. A gente já desligou então as que faziam diferença. Bem-vindos ao Compaq Plaza. Não fazemos reservas em dias úteis. Sintam-se à vontade para escolher suas mesas. Temos bancos no bar também, caso prefira. Ela para trazer a Misty um dia, quando terminarmos esse contrato. Não custava nada dar uma olhadinha. Nem fodendo que vou entrar com essa maleta que nem um vendedor de plano de saúde. Tô subindo. Tá, ele te dá um opcional pra checar o hotel. O bar do hotel, na verdade, tá? Só que esse opcional eu nunca consegui completar ele, então, gente, eu não... Literalmente, eu não sei o que tem que fazer aqui. Então, paciência. Vamos dar uma geral aqui e ver, mas... Ah, ok. Era só vir até esse canto. Tá bom. Beleza. Tá valendo. Bom, a gente descobriu fazendo ao vivo. Acho que na verdade era deixar o Jack ir na frente e não isso. Só que quando eu fiz a missão, o trigger deu bug. Os triggers desse jogo dão bug o tempo todo, tá, gente? Tipo, é normal isso. Nem deixa isso afetar a amizade, não, porque é o comum desse jogo. É ele ter bug pra todo lado. Isso aqui parece que foi jogo feito pela Bethesda. Mas, diferentemente da Bethesda, a Project Red tem um histórico de consertar esses bugs com o tempo. Então, vamos ver. Lembra? Todas as câmeras, turn off. Tava na hora. Pra você ganhar o teu XPzinho for free. Tá, aqui eu literalmente tô andando só procurando as câmeras, tá, gente? Não tô fazendo mais nada. Como testировали эту технику на наших? Про заражение под Новоиркутском они... Tá, o nosso quarto ficou ali pra trás, mas eu tô dando uma geral. O bom é que o minimapa te mostra se é possível entrar no lugar XPTO ou não, tá? Estamos no quarto. Ah, é uma bobeira. Uma pena não passarmos a noite. Escolheste bem. Não perde tempo. É o acesso mais rápido ao morador e aos servidores. Sim. Eu me lembro. Liga o cabeça chata e acha a entrada do vão. Parece bem simples. Às vezes é difícil dominar a simplicidade. A entrada do vão fica aqui. Aristóteles? Quem disse isso? Eu mesma. Essa é minha. E cadê o vão? Inicia o scanner e dá uma olhada. O cabeça chata já tá preparado? Quase lá. A entrada é aqui. Acho que é esse. Boa! Jack, como tá o cabeça chato? Tudo pronto, carnal. Agora ele vai ficar preso na parede, porque o Jack é um retardado até pra controlar isso. Sei lá, vamos fazer mais um minigame. Carga em 100. Merda. O bostinho tá preso. Vai ficar aí parado olhando? Tem que mudar pra controle manual. Vê, pega o caco de controle do Jack. Vou ligar as suas quirochas na vigilância pra você guiar o robô. Aqui. Lá vai. Vou te passar a visão da câmera. Pode dar uma tontura, mas não se preocupa. Tá, consegui uma vista boa. Vocês não podem sair arrancando as pessoas de suas Bota casas. Bota ele na próxima ventilação. Tá. Cara, sacar, caraca. Que fica aqui em cima. De qualquer penalidade registrada. Não é questão de dinheiro. É época de eleição. Isso com certeza vai afetar a minha imagem. Vão começar a falar que eu perdi o controle de Watson. O lugar de onde eu vim. Uma semana. É tudo que podemos prometer. Vamos tentar. E isso é tudo que posso prometer. Tá, cabeça chata conectado. Vou te passar a próxima câmera agora. O que faz você achar que era pra você? Ele mandou pra governanta que achasse. Ah, Bug, rolou um problema. Foi mal pela bagunça. Ai, o que foi?
Tinha sangue pra tudo que é lado, mas pelo menos teve gorjeta. Tem que distrair ela. Eu sou a única que sempre deixa pega eu ver o que tem na sua camisinha rede. Usada? Tá, já é comigo. Justiça nessa merda. O terrário tem controle de temperatura e qualidade do ar. Acha que ele tá sofrendo? Legal, né? Bota a cabeça chata nele. Quem? Você sabe, aquele Ricardo. Tá, eu tô fazendo isso aqui o mais rápido possível, tá? A gente pode analisar tudo aqui que ela vai falar que não serve. O Yorinobu Arasaka? Gente, como ele tá sempre solteiro. Ele pode até usar roupa cara, mas é um motoqueiro de coração. Sempre querendo dar um rolê. Eu daria um bye. Cat, tem alguma coisa rolando no tanque. Aí, Bug, funcionou. Caramba, você faz ideia do tanto que custa uma coisa dessas? Não, para não, que não dá pra enrolar. Tá, aí a gente manda ele entrar no vão. E mais um mini puzzle idiota resolvido. Tô me sentindo jogando The Dig. Que é da década de 80 ou antes, vai lembrar desse jogo. Ele era super famoso. Belé. O morador tá depois dessa porta. O cabeça chata abre a fechadura. Tá, o local que você vai mandar ele é nessa local que eu tô olhando aqui, então. Só que ele ainda não deixa você Acho escanear. Acho que ele tá meio fudido, né? Merda. Deve ter outro caminho. Tô pensando. Tem uma câmera do outro lado, mas tá desativada. Quer que eu ative? Sim, acho uma porta de CCTV por aí. Tem que achar a porta da CCTV aqui. Isso. Então a gente Pronto, pode usar conectado. O número 3 para a próxima pra câmera. O morador tá dentro. Como planejado. Ainda é estranho o hotel todo ter só um trilha. Um morador decente é melhor do que vários trilhas meia boca. O cabeça chata vai neutralizar ele. Bem pensado. Deixa eu colocar um demonoide no seu link. Você sabe que vai plugar o cabeça chata direto na cadeira dele, né? Tu faz parecer que eu nunca fiz isso. Tá, pronto. Ele é todo seu. Leva o cabeça chata até lá antes. O vão deve ligar os dois quartos, pelo jeito. Tá, vamos descobrir. As duas opções são exatamente a mesma, tá? Muda duas linhas de conversa. Beleza? Posso ter achado nossa entrada. Manda o cabeça chata até lá e depois alterna pra segunda câmera. Tá. Literalmente, muda duas linhas de conversa você escolher aquela opção. Então é bobeira. E vocês vão perceber que todas as opções do jogo são assim, tá, gente? Coloca o cabeça chato na cadeira, vê. É só pra inglês ver mesmo. Achar que faz diferença que o player tem escolha, replay velho. Não tem replay velho nenhum esse jogo. Você zerar ele as três vezes, uma vez com cada facção, acabou ali. E, de novo, você vai fazer isso em jogando rápido em 8, 12 horas cada uma das duas vezes. Consegui! Esses demônios são do capeta. O cabeça chata fica, né? Sim, pra ficar de olho no morador. Invadindo a rede principal do Compec. Se desconecta. É assim que Lavanda toca. Como tu estás? Bem, só com uma tonteira. Bug, como é que tá nosso tempo? Tá na escuta, Bug? Sim, tô aqui. Então, escuta, a Kai é melhor do que eu imaginava. Vai levar horas pra invadir. Horas? Não dá pra agilizar isso aí? Quer que o meu cérebro vire geleia? Só Olha, é um bom pensamento. Graças. Bom, sim. Vai com calma, sim? Tenta descansar. Algumas horas depois. Por que ele desistiu? Quem desistiu do quê? O Yorinobu Arasaka. Da vida boa, quis dizer. Notícia antiga já, eu sei. Só tô pensando nisso tudo. Sei lá, pensa. Deu um calafrio agora. Você tem tudo certo. Edinho, educação. Seus pais estalam os dedos e transformam metade do país num ermo nuclear. Mas em vez disso, você tá lá. Não foda-se. E aí, faça o quê?
Começa uma gangue. Dragões de aço ou caralho a quatro. Tudo ao perdido na família. Compra um Ryoskin pra pagar de líder da gangue por alguns anos. Para quê? Vai ver, ele só queria sair desse sistema. Então por que ele resolveu voltar? Difícil abandonar o sistema quando ele é a sua própria família. A ovelha negra é uma ovelha, né? Dá pra dizer que sim. Voltou de quatro. Rabo entre as pernas. Rebelde de culo é rola. Gringo do carajo. Turista ou não, ele acabou de passar na recepção. De volta aos negócios. Segurança da cobertura neutralizada. Perfeito. Que comece o show. Então, eu falei pra vocês... A gente... Peraí, eu já falo. Eu tava conectado esse tempo todo? Tem 3 horas e meia. Sobre Cato en el culo. Tá falando do meu? Acabou escapando, sabe? Sei. Agora é sua chance de recompensar. Ó, o negócio que eu falei pra vocês de que é besteira, você tem essa aba de crafting, tá certo? Eu não sei se ele vai deixar porque eu tô enrolando pra fazer, mas assim que você entrou no hotel, você pode craftar itens aqui dentro, a não ser que eles tenham feito patch. A gente vai dar uma olhada na hora que chegar lá, porque aqui tá desativado, tá? Mas dá pra craftar armas desde que você tenha os materiais e você pode usar a arma aqui dentro sim, beleza? Caso eles deem patch nisso, eu vou mostrar pra vocês o plano B, tá? Ainda tem outro jeito de usar armas sem ser crafting. Crafting é o jeito mais óbvio, tá? E esse ruidinho que tá no áudio, tá, gente, é do jogo, não é meu mic nem nada, tá? Ah, esse silêncio constrangedor tá pedindo uma piada. Agora? Sério? Por que a mina expulsou o roqueiro do apartamento? Ele estava só o caco. Essa piada não tem graça nem em inglês, tá, gente? Então larga pra lá. Nada mal pro herdeiro do Império Arasaka. Ora, com toda certeza é melhor que... Galera, concentração. O cofre. E sem enrolação. Por quê? Que pressa é essa? O sinal do Yorinobu sumiu. Tá, você vai vir aqui do lado. Tá numa zona morta. Eu já vou recuperar. Só faça um trabalho de vocês. Beleza. Aqui, isso. Eles mudam a posição da arma daqui pra lá, tá? Isso aqui é o teu backup pra casa não deu certo. Parece que o Yorinobu deixou um presentinho. Beleza? E agora, Vanguard? O craft ainda tá desativado, mas tá aí como pega uma arma caso eles tenham dado patch no negócio, beleza? E não é uma arma ruim, beleza? Essa Kongo é uma arma bem forte. Tá legal? Beleza? Beleza. Então, ela é o nosso backup. Dito isso, deixa eu entrar aqui no Cyberware. Tem que mudar duas coisas. É, você é letal, então a gente vai ter que usar o Short Circuit e o Reboot Optics, tá? O que eu tava procurando era um que dá dano elétrico overtime. Ele é azulzinho, eu não lembro o nome dele, tá? Mas a gente não pegou ele, ele não caiu. A gente vai ter que fazer do jeito tryhard, que é com esses dois. Outra coisa, aqui no nosso sistema de óptica, a gente tá vendo precisão das granadas, certo? Aqui, ó, a gente pode colocar para todas as nossas armas não serem letais, que é o que eu vou fazer. O certo era pôr o Threat Detector para ver quem que detectou a gente, mas vamos pôr isso. Então, certo, só para ficar bem claro, todas as armas agora são não letais. Então a gente tá cumprindo o combinado de, independente se eu vou usar arma de fogo ou não, eu não estou fazendo nada letal. Perfeito? Perfeito. Então, só para deixar isso bem claro. Então, vamos lá. E agora? Pluga o seu link e deixa a gente rico. Agora. Sua vez, Bug. 2 segundos. Pajaritos na área. Bug. Não sei quem é. A equipe tá uma loucura. Todo mundo no 220. Não tô gostando. Quanto tempo falta, Bug? Porra, o Yorinobu tá na cobertura. Que se foda, abre o cofre. Quase lá. Pronto. Aí sim.
Vamos dar uma olhada. Relic intacto? Integridade do Biocaco, 100%. Parece que sim. Ótimo, simbora. Porra, tarde demais. O Yorinobu vai entrar, se esconde. Onde? Entra naquele pilar grande. Ah, de sacanagem. Não! Entra agora! Tá. Entramos. O que não resolve nosso problema, Bug? Porra, eu sei que o problema não tá resolvido. Deixa eu pensar um pouco, tá? Possível. É o Adam Smasher. Guarda-costas? Pior. Lenda de Night City. Uma bem do caralho, inclusive. Qual é a jogada? Espera. Eles já chegaram? Estão se aproximando da área de pouso. O que eles estão falando, porra? Esse scan aqui é o scan mais importante do jogo, tá? É, eu vou tentar não dar um spoiler pra vocês, mas lembrem-se que esse carinha, ele é vulnerável à eletricidade e é ridiculamente resistente a veneno, tá bom? Lembrem-se disso. Não esqueçam desse detalhe, eletricidade, não veneno, tá? Esse cara já não é importante, então ele também não dá resistência, mas não esqueçam jamais dessa resistência. Ah, não, nem fudendo. Isso não tá acontecendo. Saburo Arasaka? O Imperador? Mas outra lenda do caralho. Duvido que aqui seja prova de som. Puta merda. Arasaka-sama, ainda não terminou o check da casa. Eu sou meu filho. Claro, vamos retomar. Eu vou fazer. Vai lá. Eu vou por pouco. Quase. Se ele tivesse visto a gente. Mas não viu. Agora calha-te. Caralho, não creio. Sabor Arasaka. Eu não sei se eu não そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。よりのぶ。どうしてここへ？直々に俺に屈辱を合わせ。立場を思い知らせるためにか。 出る杭を打たれると、よく言うだろう。自分の言葉じゃ何も言えないのか。貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど、私たちの未来を。<笑>俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだろ。 あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。 この裏切りだけは決して許せん。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。だからこれでもう誰のことも許す必要はない。
caralho. Eu esqueci de pegar um texto aqui em cima da mesa, tá, gente? Ele tá bem no meio da tela, piscando ali. Isso já era. Eu quero. Eu quero que isole o hotel. Qual o motivo? Saburo Arasaka foi assassinado. Código vermelho. O código vermelho foi acionado no Compec Plaza. Peço que permaneçam em seus quartos e sigam as instruções dos nossos funcionários. Nando Sawagi desu. Tareka ga chichi ni doku o motta. Doku o? Envenenou a cervical dele e a traqueia. Takemura, o mae no jigoto wa nan? Nan no hanashi desu. Tanjun na shitsumon da. Kotaero. Arasaka ke no kachou o mamoru koto desu. Kongo wa motto shikkari sekinin o hatasu you nozonde iru zo. O irushi kudasai, Arasaka sama. Keshite shitsubou wa sasemasenu. Que caralho é que aconteceu ali? O Yorinobu matou o Saburo. O quê? Porra, o próprio pai. Sabe o que significa? Que a segurança vai invadir o lugar a qualquer momento. Ai, caralho, fodeu de vez. Bug, preciso que tu tire a gente daqui, agora. Me dá um segundo. Não temos um segundo. Porra! Tá, consegui uma coisa. Pela janela, vão! Tá. Porém, tá, meninos, era o que a gente tinha de tempo por hoje. E eu espero que vocês estejam aqui amanhã pra mais um episódio de Cyberpunk. Onde a gente vai tentar fazer isso aqui tudo no stealth e eu não quero ser. Aquele abraço, obrigado e até mais.